Peraí. Everton. Galera pede pra ir tocando a bola. O São Paulo vai girando de pé em pé. Vem Agora eu vou Everton. fazer a galera. E a galera Oi, galerinha! Hoje é o vídeo mais especial. faz a defesa. Também se nós ganhamos o meu Nikanda. Agora eu vou ficar. Coloque o pacote no Sim. micro-ondas. Tá bom demais. São Paulo tem aquele ingresso mais barato, né? Popular, R$10. Agora vocês vão esperar um pouquinho. Deve estar. Feche a porta. Fecha a porta. Já tá fechada. Esse jogo